Censuradas! Hoje o vídeo é sobre aquele assuntinho básico que eu sei que vocês amam. Webséries brasileiras com personagens lésbicas e bissexuais. E eu trouxe uns trabalhos bem legais pra vocês conhecerem. Então já deixa seu like aí embaixo e manda esse link pras amigas, fechou? A primeira dica foi uma sugestão da Cidinha Leite, que é inscrita aqui no canal, e eu simplesmente adorei, porque ela tem uma temática muito forte e muito necessária na nossa vida. Ela fala sobre mulheres muito necessárias na nossa vida. Não, mas agora falando sério, a websérie Manu, do canal Poder da Gravata, aborda a questão da força da mulher para passar pelas adversidades da vida, a união das mulheres em momentos difíceis, e também o empoderamento feminino. E apesar de ser uma história fictícia, eu tenho certeza de que muitos de vocês vão se identificar. A Manu, que é a protagonista, tá passando por um momento muito difícil da sua vida por conta de um relacionamento que não está dando certo. Então ela decide se divorciar e encontra abrigo na casa da Cecília e da Vivi. E essa rotina que essas três mulheres tão diferentes vão começar a dividir vai transformando a vida delas. Então, morando na casa da sua amiga, a Manu vai ter a chance de se redescobrir, vai entrar em contato com amigas do passado também e arranjar forças para começar uma nova fase da sua vida. No meio de todas essas experiências que ela vai vivenciando ao longo desse processo, está a bendita parte lésbica que vocês tanto desejam. Mas, como a websérie é bem curtinha e tem várias personagens femininas, eu não quero estragar aquele momento em que as coisas acontecem, né? Então eu não vou falar nada sobre isso. Eu vou deixar vocês assistirem, descobrirem por vocês mesmas. Pra vocês ficarem com aquela sensação de ah, meu Deus, quem vai ser? Quem vai ser? Quem vai ser? Quem é que vai fazer os Paranauê com a Manu? Gente, deixa eu falar. Assim que terminar esse vídeo, corre lá pra assistir, porque Manu estreou em janeiro desse ano, então tá bem recente. E fiquem ligados na mensagem da cena final, porque é muito linda. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Something that's not fake to me now. A segunda dica do dia também é bem recente, lançou no final do ano passado e se chama Retalhos. O diferencial dela é que foca na adolescência, abordando o entendimento e a aceitação da sexualidade nessa fase. Com apenas 3 episódios, totalizando um pouco mais de 10 minutos, a série começa com a mãe Tessa descobrindo que a sua filha Sam, que é a protagonista, está gostando de alguém. Mas ela logo supõe que é um garoto. Típico da família tradicional brasileira, né? Depois, a Sam escolhe um filme pra assistir com a sua mãe que tem um casal lésbico. Será que ela pegou a dica aqui no canal? E aí ela começa a ficar preocupada com o que é que a mãe vai achar, se vai dar muito na cara que ela é sapatão. Enfim, vocês entenderam, né? Vocês já devem ter passado por isso também. E no fim das contas, quando a Sam já está tranquila com a sua sexualidade, ela acaba ajudando uma amiga a se entender. Esse mês eles lançaram também um curta-metragem, que é a continuação da série, e mostra mais um capítulo nessa jornada de autodescoberta adolescente da Sam. Quando ela recebe uma amiga e crush de longa data pra fazer um trabalho de escola juntas. Amiga, trabalho de escola? Sei. A partir daí, imaginação e realidade se misturam, trazendo mil possibilidades para esse momento. Para quem ainda não sabe, o nosso canal também tem uma websérie lésbica que eu produzi, chamada Censuradas Reality Show, que simula uma casa onde várias garotas lésbicas e bissexuais ficam confinadas por muito tempo. E aí já viu que tudo pode acontecer, né? A primeira temporada completa está disponível aqui no canal. Se você ainda não viu, o link vai estar na descrição. Corre lá porque vai valer a pena. E aí, censuradas, estão preparadas para viver grandes emoções? Bom, prazer, eu sou o Levi e vou apresentar o primeiro reality show lésbico da América Latina. E ó, já adianto pra vocês. Nesse programa, tudo pode acontecer. Eu só queria pedir pra vocês
comentarem lá no canal das webséries que vieram aqui pelos Censuradas, tá bom? Eu deixei todos os links que vocês vão precisar para assistir as dicas aqui na descrição. Mas antes de ir lá, não se esquece de se inscrever aqui no canal e ativar o sininho para receber todos os vídeos que eu trago toda terça, quinta e sábado às 22 horas. Além disso, me segue no Instagram que tá aqui na tela e se inscreve no meu outro canal que é o Vic Fequini Atrizes, ok? Um beijo e até logo!